E antes de começar esse vídeo, eu tenho um assunto muito sério pra falar com vocês. Se você não vive embaixo de uma pedra, você com certeza ouviu falar sobre crise no país recentemente. Mas sabe uma área que não foi afetada? A área da tecnologia. Sim, ela só cresce, e a ascensão da tecnologia, principalmente aqui no Brasil, é lógico, no mundo inteiro, mas principalmente no Brasil, é realmente considerável. É óbvio que depois que eu falei isso, você quer estar preparado para entrar no mercado de trabalho. Não, malandro, vou te contar um segredinho. A ESPM tem um novo curso que prepara você para atuar com tecnologia em qualquer empresa, nas diversas áreas de comunicação, games e dos negócios digitais. É o curso de Sistemas da Informação em Comunicação e Gestão da ESPM. É um curso inovador no mercado, com 80% das aulas em laboratórios com padrão internacional, preparação para certificações, mentoring com executivos e trilhas de especialização. Então, para você que curte inovação, tecnologia, games, aplicativos, você é um cara que vive conectado, você compartilha tudo, seu smartphone está sempre perto de você. Esse é o seu curso. Mas aí, quais são os pilares do curso de Sistemas da Informação em Comunicação e Gestão da ESPM? Tema da informação, desenvolvimento de apps, empreendedorismo digital, ou seja, startups, tecnologias inovadoras, sim, malandro, a gente tá falando tipo de realidade virtual, tá ligado? Big Data e Game Management, ou seja, você vai poder trilhar o caminho do gerenciamento de games, ou de aplicativos web e mobile, e também toda a parte de Digital Business Intelligence. A meta é formar profissionais com conhecimento de tecnologia, mas principalmente voltar para aplicação de soluções tecnológicas. Ó, só algumas áreas que você vai poder atuar com esse curso: empresas de conteúdo digital, agências de comunicação, empresas de tecnologia, indústria de game, startups e malandro, por aí vai. Não, e a estrutura dos caras é séria, de fazer inveja. Eles contam com 2 laboratórios de nível internacional, com lousas de vidro e tudo o que for necessário para que você lide o tempo inteiro com tecnologia. Uma ludoteca, que é um espaço exclusivamente desenvolvido para você trabalhar em cima do desenvolvimento de jogos ou da gamificação da empresa, que é uma grande tendência do mercado. Uma sala completamente tecnológica e até mesmo um game lab, um espaço para pesquisa e experimentação lúdica por meio de jogos. Então é o seguinte, se você gostou, se você quer se preparar realmente para trabalhar na área de tecnologia, e eu realmente recomendo, é uma área maravilhosa, as inscrições estão abertas, tem um link aí no topo da descrição. A prova é no dia 19/6, então não perde tempo. O site é www.espm.br/tech. TECH, Tech, beleza? Clica no link que tá aí no topo da descrição, que lá você vai ter um monte de informação. Inclusive tem um vídeo do Fênix lá, ficou uma gracinha, gente, vocês não têm noção. E vem se preparar para um mercado que tá realmente crescendo muito, que tem um potencial absurdo, manos. Enfim, espero que tenham gostado. E agora, vamos para essa gameplay. Se o Drezzy for de recruta, a gente vai matar ele. Foda-se. Deixa eu matar ele com um tiro de gás, assim, bem na boca. Mas beleza, mas vai ter que matar rápido, porque se ele chegar ali, ele vai te matar, ratão. Não, e ele louco, é dos caras que faz rebelião, velho. Ele faz rebelião, é bobão. E se ele já não estiver lá escutando tudo, esse lixo? Não, ele é rebelião, mas aí geral vai estar vendo na live. Não faz rebelião, não. Ele já fez rebelião alguma vez? Já, várias vezes, tio, várias vezes. Vai, ratão, dá seu show aí, ratão. Vai, ratão, vai, ratão. Ah, não, é porra, drone. Esse era um drone. Puta, ele tem 30 segundos ainda. Mano, ele foi pegar alguma coisa pra comer, ele vai tipo Beto Carreiro e demora pra caralho. Bom, eu Drezzy pegando coisa pra comer, vai trazer um... Ele sempre demora. Quando eu vou, pegou o negócio pra comer. Cara, sempre demora o Drezzy. Muito gordo. Ele vai na padaria 3 vezes por dia e vai comer 7 vezes por dia. Toda hora ele volta com pão, toda hora que ele volta com um negócio de salame, tipo... O Deus localizou uma bomba. Vem cá, e o PS4? Nossa! Não, aqui não é no PS4, né? O nosso negócio é PC. PC hacks? 5 segundos para inserção. PC hacks, a gente gosta de jogar com os hacks aqui. Hoje o Panetão publicou lá na page. Cadê ele? Tá aqui, tá aqui. Ah, ele tá vivo, ah, eu sabia. Toma, filha da puta! Ele tava ali o tempo inteiro, cuzão. Deve recuperar o desativador. Eu cheguei atrás de Black Beach, que era o ratão no meu lado, mano. Toma no cu. Tava aí o tempo inteiro, né, seu Lich? Não, eu voltei quando o ratão tava falando que eu comia salame. Nem gosto de salame. Passou ali naquele cantinho ali, ó. E o medo de levar um bocão aqui. Puta que pariu, eu sabia que tava ali, mano. Ainda virei. Yoona, tem Yoona. Eu matei um cara que tava aqui dentro, ele caiu aqui no alçapão. Ah, ele caiu no alçapão, malandro. Planta, foda-se. Tá vindo na escada da esquerda, eu. Acabou, deu ela. Vou pegar ele aqui, eu vou cair aqui. Tá na frente da porta aí. Ele é facada. Ele tá aí na porta. Deixa eu tentar entrar. Olha o pezinho dele, reto aí. Ah, garoto. Ô, mano, na moral, o Buck é muito bom, tio. Vai se fuder. A arma dele é muito forte, tio. Essa arma aí é o... Nossa, não, é dois tirinhos no peito pra matar, mano. Sim, na cabeça, dois no peito. Muito gostoso. I'm gonna think, with the bro. Like a job through. Wanna focus on but whoa. What would be with me? Whoa. Vou precisar jogar de pulse nessa porra. Defenda a localização das bombas. Hora de proteger de verdade. Sensor cardíaco preparado. Sempre tem um cara desse que fala. Os outros caras cumprimentam de boa, elogia, e sempre tem um cara vacilão. Eu gosto dos outros, né? O Drezzy. Eu ia falar tem piroca pra você também, ô Tórios, só que eu ia acabar zoando o moleque. 10 segundos e contando. 5 e contando. Os inimigos acharam uma bomba. Preparar pro ataque. Os inimigos localizaram uma bomba. Sensor cardíaco ativado. Vamos morrer, Não. Tá tudo aqui. Tá tudo embaixo, entraram. Pelo sentido E. Embaixo? É aqui em cima, já tem cara de rapel aqui na house. Deixa eu ver aqui que eu tô com o scanner. Calma aí. Cuidado na janela, tá quebrada já. Nessa janela aqui atrás, ó, cuidado aqui. Banheiro. Eles já entraram ou eles estão por fora ainda? Tinha aqui na escada e a Ash tá aqui na janela da... Tem um Blackbeard aqui na janela da B, mano. Oi, olha, essa merda não pega nada. Ah, tem ninguém aí? Não. Ah, tem um cara que tava pegando na janela da B. O Patife matou um cara que tava na janela. Matei o martelão. Ó, tem dois em cima do telhado, tem uma na clarabóia da escada. Barra. Bloqueando a porta! O rato com essa porra, Que cena ridícula, Cara, ratão, cuidado aí, ratão. Tá rolando tiro solto aí. Tomei bocão. Peguei um. Tem um Blackbeard aqui na janela que não tem como eu pegar ele, mano. Eu matei o Blackbeard. Bom. Tem um dog aí. Vai chegar junto aqui. Vou ter que te ressar, velho. Não, o cara te ressa. E o Doc? Chega onde, o Doc? Eu tô lá embaixo, eu não consigo subir aí não. Tem uns caras marcando escada aqui, eu quase morri. Pra subir aqui, velho. Se ele tiver aqui ainda... Tá aí não, Yoona. Pode vir. Mano, essa merda não pega nada. Esse scan aqui... Ratão, tem que ficar de olho se você ganhar 5 pontos ou você achou a direção. Cadê você? Ah, na clarabóia tem, Qual clarabóia? Mas tem que estar muito de pertinho. Tem um cara aqui pela escada aqui, velho. Dronaram o banheiro aqui. Tem um drone do banheiro. Nossa, o cara desceu de rapel aqui. Nossa. Aonde? Baixo, na escada redonda. Assim, ele já desceu? Ele desceu, Yoona? Desceu. Ah, ele tá aqui! Caralho, que susto! Lá no final? Tá lá embaixo, tá lá embaixo. Ele vai subir pela escadinha daquela que o banheiro tem visão ali. Quebrando a parede. Tá aí mesmo, meu Deus. É Glass, mano. Ele só tira a cara vocês e espera. É pela outra escada eu vi ele foi, gente. Acho que até pela que vocês desceram, mas tudo bem. Sensor preparado. Tem câmera, é só achar ele na câmera. É, se ele for pela outra escada dá pra ver, mano. Tem uma câmera lá. Aqui, ó. Marquei, vou marcar, marquei. Não sei nem onde ele tá, só marquei. É, correu, desceu, deu a volta, Drezzy, desceu. Segundos, o cara tá indo embora. Foi pra casa. Vai guardar alto. Eita porra! Aonde? Lá em cima, morreu. Pô, caralho. Eliminados, missão aliada bem sucedida. Boa time. Cara, deu a volta, mano. Pô, eu quero aprender a jogar com o Pulse, mano. Ih, quer meter o clevão, né? Falar, ah não, só viu o cara pela parede porque eu tava de Pulse. Ah, boa. Ué, os Clevers só jogam com Pulse pra dar esse migué. Galera, pira! No ratão cortando o olho pra localizar as bombas. Não tem moto? Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Ei, lá embaixo, só porque eu fui de Blackbird. Mas lá é bom, mano. Nada. Fica atrás do carro lá, estoura a garagem e fica atrás do carro. Ah, mas ninguém foi de termite, aí fudeu. Nunca tem um termite assim, por vontade própria. Pô, por isso que eu gosto de jogar com o Ludiano, mano. O Ludiano sempre vai de termite. O Lud sempre fica de olho na composição pra pegar o termite. É, o Lud e o Nofaxo. Nofaxo, é verdade, Nofaxo também. Sempre falou, vou de gamer de termite, eu vou. O cara aí foi banido aí, ó. Flame Crossbang. 5 segundos. Esse é um. Está seguro agora. 1 milhão. Você encontrou um. Esse é um sortudo. Ai. Aí na esquerda, ratão. Aí na esquerda. Na esquerda, ratão. Caralho, ratão. Burrão, mano. Pô, não vi, mano. Eu não tô bem. Tem termite aí? Tem termita? Não, tem não. Vou meter a Ash louco aqui mesmo. Tô parado de jogar, mano. Eu tô jogando zoeirão. Vou meter a Ash loucona aqui, ó. Ele meteu o pé daqui. Bora. Ah, mano, como que não morreu, velho? Como que não morreu, velho? Em cima. 10 de vida esse lixo. Ah, caralho, eu errei um tiro nele, mano. Deu pra rushar doido. Parece uma vaca mensurada na parede, mas o cara não morre. Ah, vai. Ih, mano, caiu geral aí? Ah, mano, caralho. Equipe aliada morta em combate. Hein? Não, só você, ratão. Não. Que a gente não caiu nessa sua mentirinha, não. A gente percebeu que você queria dormir e você fingiu que caiu. É, ratão. Fala a verdade pra nós aí. Vai, ratão, assume, ratão. Aí, ó, fica sem graça, que não, bom, mano, caiu aqui, velho. Caiu nada, você que saiu aí, tá dando esse migué. Ah, mano, eu quero jogar só. Tá faltando um pulso agora no time. Não quero jogar mais não, mano. Foi mal aí. Que bobão. Ai, preguiça dos montes. Defenda a localização das bombas. Hora de proteger de verdade. Os inimigos acharam uma bomba. Cara, agora eu preciso jogar de cima, não. Recarregar! Tá muito, mano, a mentira dos migué, né, mano? Ô, Drezzy. Foi um acidente. Você jogou uma câmera ali fora? Boa, vai. Jogou a câmera, eu ponho o negócio. Bomba localizada pelos inimigos. Cafajeste. Veja como o tempo voa. Cafajeste 120. Foi mal aí, querido. Altermite. Chegou 2 lá. Twitch jogou bombinha. Joguei a câmera na cara do maluco. Eu vou rushar nos caras, foda-se. Não, Patife. A gente já tá com a menos, mano. Agora volta. Ah, mano, desculpa. Ó, Patife, eu fui também. É nóis. É porque eu queria pegar o Termite antes dele explodir. Aí, mirando você, Yoona, embaixo, atrás do carro preto. Sai daí. Ah, ele tá deitadinho no canto ali, mano. Eu vou matar do cara, pai. Cuidado, eu não vou. De volta no carro preto, ele tá no cantinho. É porque é o que eu tenho de visão aqui, querido. Yoona, sai, Yoona. É 2x1, caralho. Não, Yooninha. Eu confio no Dengue. O cara tá meado, pelo menos? Tá com 10 dedos, mano. Não. Ô, Dengue, não dá muita cara, não, mano. Tira aí, tem câmera. A gente dá a cal, relaxa. Se eu entrar nesse cara, a gente dá a cal. Trocar tiro naqueles pilar ali é a pior coisa, mano. Olha cada uma a câmera aí, eu vou olhar. Ó, o drone embaixo da van, vai entrar na cozinha pela porta. Não vai não, voltou, pera. Ó, ele vai entrar pelo buraco da parede na frente da van branca. Ele tá mirando lá, ele tá mirando na van branca. Tá mirando agora no cantinho aí, cuidado, mano. Tá entrando, opa, tá dando uns prefirezinho. Entrou. Ó, na frente, esquerda da van branca. Já chega atirando, já. Vai que você pega ele. Não, ele tá na frente da van, brecha. Não, tira a cara. Ele tá mirado pro outro lado agora. Mirou pro lado que você tava atirando. Ele tá na frente da van, mano. Toma cuidado. Correu. Ó, atrás do carro preto, então vou marcar ele. Tá mirando na porta, não na cara na porta. Tá atrás da van. Esquerda da van. Na frente da van. Saiu pelo buraco. Ele vai lá pegar a bomba, provavelmente. Volta, querida, esse ano aqui. Voltou. Tá mirando. Fica ligeiro. Esquerda da van. Entrou na esquerda da van. Tá plantando. Vai. Tá desplantando. Ele saiu. Saiu pra fora na direita. Pra direita. Fundo direto. Vai. Gruda bem no canto esquerdo, gruda lá no canto, defusa. Gruda lá no canto da parede, defusa. Olha, ele tá indo, tá na direita. Boa, ele não vai te ver, não. Boa, caralho, boa, Dengue! Desativador desabilitado. Eu nunca critiquei o Dengue. Caralho, mano, fizemos maluco ganhar na cal, viado, cê é louco. Nossa, os caras são muito pro player, viu? Vou te falar. Não vai se fuder. 7/4. Barra 3 aí, tá falando.